Olá pessoal, aqui é o Sensei André, professor da oficina de Karatê Do, do projeto de educação complementar integral de Mirassol. Vamos dar continuidade às nossas aulas de Kihon básico de Xiangde. Passamos pelo Kizanzuki, pelo Gyakuzuki e agora vamos juntar os dois antes de a gente começar a trabalhar a perna, ok? Então vamos lá? Atacamos o movimento Kizanzuki, né? E atacamos o movimento Gyakuzuki. Ok? Lembra que eu falei que a gente sempre tem que deixar uma reserva para um segundo ataque. Por quê? Diferente do bolo do nosso boneco de treinamento, o adversário ele vai se movimentar. Ele não vai ficar parado durante a luta. Tá? Então vamos supor que você tenha queimado um pouco o tempo na hora de atacar o primeiro golpe. Esse adversário vai perceber e vai fazer o quê? Vai recuar, né? Ou contra-golpear, mas normalmente ele vai o quê? Ele vai recuar. Quando ele recuar, você tem que dar sequência, né? Dar prosseguimento à sua técnica. Você não pode parar só porque ele recuou, senão você vai ficar igual aquelas espingardas de um tiro só, tá? Então você vai fazer o quê? Sempre ter uma sequência, uma carta na manga para você poder dar sequência nesse ataque. Então, um exemplo. Eu estou movimentando, eu ataquei o Kizanzuki, o meu adversário se afastou, eu tenho que ter o Gyaku para dar sequência, né? Também eu posso ter o quê? Usar o Kizanzuki como finta, como fazer, induzir esse meu adversário a se proteger em cima para eu poder fazer o ponto embaixo, que é o meu verdadeiro objetivo, tá? Então tem que sempre trabalhar isso. Boa parte da porcentagem de uma vitória numa luta é a estratégia. Você tem que ter uma boa estratégia, ok? Para você fazer o seu adversário ter essa reação, esse Gonosei, você precisa o quê? Tem que ser um ataque incisivo, um ataque expressivo que faça o seu adversário acreditar que realmente você vai bater em cima, né? Não adianta você simplesmente jogar o braço, que ele não vai se sentir intimidado com esse ataque. Então, mesmo que seja uma finta, ela tem que ser feita com todos os critérios de pontuação, porque vai que esse adversário não afasta, você acaba fazendo o primeiro ponto em cima mesmo, tá? Então você joga o primeiro golpe e na sequência o segundo, com força, velocidade, né? Para realmente fazer esse adversário encolher, para você poder chegar no objetivo que é bater embaixo e fazer o ponto. Beleza? O que eu estava falando? Lembra que eu falei? A gente tem que saltar e guardar o recurso para a gente poder explodir no segundo ou no terceiro golpe. É o que a gente vai fazer agora. Então nós vamos ficar um pouco mais longe do golpe, tá? E ele vai atacar o primeiro em cima e o segundo embaixo. Ok? Pessoal, por que eu estou partindo do princípio? Estou partindo do princípio que vocês estejam conseguindo fazer as aulas anteriores, tá? Então eu ensinei como que salta na aula anterior, né? Então eu acredito que quando vocês estiverem assistindo essa, vocês já vão estar sabendo saltar, tá? Então vão sempre assistir as aulas na sequência, assista a aula até você conseguir executar e depois você passa para a próxima. Perfeito? Tá? Então vamos lá. Se fosse uma aula presencial, a gente ia ter a oportunidade de repetir essa técnica em uma, duas, três aulas. Como é videoaula, a gente tem que passar para frente. Ok? Então vamos lá. Saltei. Um, dois, volta. Um, dois, volta. Faz bem devagar, bem solto para você aprender a técnica. Um, dois, embaixo, ok? Ou os dois em cima. Um, dois, pode também. Vamos lá. Um, dois, beleza? Pode fazer aquela caminhada no primeiro. Um, dois, pode, tá? Se conseguir fazer, mas vamos saltando agora primeiro. Mesma coisa. Um.
sempre salva. Outra coisa, a movimentação. Vou falar disso na sequência das aulas. Por que que a gente saltita no karatê, né? Movimenta. Coisa. Por quê? Ele é um esporte de velocidade, ok? Então, se você ficar parado no lugar, o seu adversário vai conseguir te acertar com muita facilidade. Por isso que você se movimenta, para você confundir e anular qualquer estratégia que o adversário esteja usando para te atacar. Então, não sei, quando você estiver treinando, você estiver se sentindo mais à vontade, movimenta antes de atacar. Movimenta, chega perto, sai, troca a perna, angula do lado, e aí você ataca. Ok? Então, vá criando o seu próprio estilo de luta, o seu próprio estilo de movimentação, conforme você vai se sentindo mais seguro. Combinado? Aí, tá bom por hoje, meus queridos. Otagaia.